Acertou na substituição. Cruzamento feito. E a zaga corta o cruzamento sem problema. Bruno. Dá pra ir embora sozinho. E a Skyline defendeu o goleiro. Passe feito. Mandou pro gol. E guardou.
O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Neumann! Subiu de cabeça e é gol, gol, gol! Cantona. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai ou não vai? Ótima troca de passe. Neumann! E dava. Precisa de termos um lugar depois desse gol. Passe lá do outro lado do campo para virar o jogo. Dividindo a bola para o Brinde. Passe precipitado por ali. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Asa! Ah, não! Ele marcou contra. A mesma. Chegou firme a defesa. Olha quanto equilíbrio na posse de bola, Caio. Números praticamente iguais, Thiagão. Pelo que a gente está vendo em campo, não surpreende mesmo. Jogo pela lateral. Tentativa do gol. E é gol! Gol! Tá tudo igual no placar. O juizão deixou o jogo correr porque teve vantagem. E acertou a chave. Chegou com a bola. Chegou só na bola. Falta. O time toca a bola com paciência. O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. Cruzamento na área. Saiu a conclusão. E tá na rede. Gol! Jogou dentro da área. A chance era boa, mas a defesa cortou o cruzamento. O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. Paloski. Bola passada pro lado. Almeida. Estão tocando muito bem a bola. Jovetic.